Vem aqui comigo, temos mais uma estreia no nosso Piauí no Ar. É hora da reportagem da semana. Uma mulher jovem, alegre e cheia de vida. Joselane da Silva, de 37 anos, era conhecida pela família e pelos amigos por viver para os filhos, sempre muito trabalhadora. Mas, infelizmente, perdeu a vida para o feminicídio. Conta um pouquinho pra gente sobre ela. Pois, a minha filha era uma trabalhadeira, mulher trabalhadeira, lutadeira, vivia só por si dela, né? Ela a minha é batalhadora, ela era. E aí eu não imaginava acontecer uma tragédia dessa com ela, como aconteceu. A jovem passou um ano com Francisco Jefferson, mas o relacionamento dos dois era abusivo. De acordo com os familiares, Francisco é usuário de drogas e agredia Joselane. Eu não sabia, mas me disseram que ele era agressivo com ela, já tinha queimado ela de cigarro, já tinha dado na cara dela. Aí vieram me contar que ele já tinha ameaçado ela de morte. Aí já estava com 8 meses, estava separado. Aí só que ele não aceitou. Ficou todo tempo perseguindo ela ainda, ameaçando ela. E eu pedindo ela para dar parte dele, só que ela, né, não acreditava que ele fazia isso. Ele chegou a ameaçar ela de morte, disse que se ela não ficasse com ele ia botar ela num saco preto. Até que ele fez, né? Ele cumpriu a ameaça dele. Aí eu não aceito, eu peço às autoridades, minha gente, que prenda esse homem, deixe esse homem preso, não solte, mas eles vai fazer com outra, né, com outra mulher. Eu peço a justiça que não deixe um assassino desse aí solto. Ele foi uma crueldade, deixou 3 crianças pequenas, orfa aí. A minha filha não merecia não, isso aí não, ela não merecia. Após o término, Joselane seguiu sua vida, encontrou até mesmo um novo companheiro. No entanto, ela vivia sendo atormentada por ameaças que o ex fazia, tanto por mensagens quanto pessoalmente. Mas ela não acreditava que ele realmente chegaria a cumpri-las. Até que no último domingo, ela foi vítima de um crime brutal. Francisco invadiu a casa da vítima e esfaqueou até a morte. Ela lutou, minha filha, ela lutou porque estava tudo bagunçado na casa dela, tudo. Tinha a mão dela, as mãozinhas dela na porta, ela querendo entrar para o quarto e eu acho que, né, ele esfaqueando ela. Ela lutou muito pela forma que eu vi na casa, do jeito que estava. Ela lutou. Acho que ela deve ter pedido muito ele para não fazer isso, mas acho que ele estava tão, né, obcecado que ele fez isso com minha filha, a gente, uma crueldade. Ele não pode ficar assim, minha gente, ele não pode. A equipe do DHPP se deslocou ao local, o crime foi praticado na cozinha da vítima, tinha muito sangue, ela apresentava diversas perfurações, segundo o laudo cadavérico, cerca de 15, e o autor não somente atacou a vítima, como também a pessoa que ela estava se relacionando atualmente, ou seja, para nós é muito claro a questão dele não se conformar com o fim do relacionamento, o que é muito comum no contexto de violência doméstica familiar. Francisco se apresentou à delegacia e foi preso na última terça-feira. Ele chegou a confessar o crime e disse se arrepender. Mas a frieza, durante seu depoimento, revela a falta de remorso. Uma das características do feminicídio é a violência praticada contra a vítima em regiões que a desfigurem, que atinjam como se fosse a vaidade da própria vítima. A gente já ouviu casos em que o autor ele fazia e dizia que ia deixar de uma forma que nem o caixão daria para ficar aberto. Então, isso é uma característica do feminicídio. Existe muita crueldade. O autor, ele, quando foi ouvido, ele confessou a prática do delito, demonstrou muita frieza, né? Então, para nós, muito embora ele tenha dito de boca para fora que tinha se arrependido, mas as feições, o sentimento que ele demonstrou era totalmente o contrário. Apenas este ano, o Piauí já registrou 21 feminicídios, 6 aqui na capital e 15 no interior do estado. Geralmente, as vítimas já vinham vivendo em relacionamentos abusivos, mas infelizmente, muitos casos de agressões e ameaças não são denunciados.
O motivo do término do relacionamento foi justamente a questão de um relacionamento abusivo, certo? Ele não, com o fim do relacionamento, ele não se conformou, ele continuava perseguindo a vítima, realizava ameaças. No entanto, a vítima nunca chegou a realizar a denúncia, registrar a ocorrência, pedir medida protetiva. Infelizmente, tivemos esse desfecho fatal. Muitas vezes as vítimas elas não acreditam que o autor seria capaz de praticar tal conduta. E, infelizmente, o que a gente tem vendo é que, de fato, eles praticam. E se tivesse uma espécie de prevenção, de denúncia, pedir uma medida protetiva, isso não teria acontecido. Mulheres, mães, filhas que se foram cedo demais. E o único pedido das famílias é a justiça. Ele tem que ser preso, minha gente. As autoridades, eu peço. Deixa ele preso, deixa ele preso. Não solte ele não. E eu quero justiça, minha gente, pelo amor de Deus. Não deixe ficar impune, não. Peço vocês. É triste. É triste, mas da forma que ela foi, né? A bichinha não teve defesa. É mais um caso desolador de feminicídio. É mais uma mulher que é morta pelas mãos de um homem, o seu ex-companheiro. Josilane foi morta a facadas na casa onde morava, no conjunto do Leonel Brizola, zona norte de Teresina. De acordo com a polícia, ele saiu de casa durante a madrugada do último domingo, avisando a própria mãe que tinha a intenção de assassinar a ex-companheira. Na delegacia, ele confessou o crime. Nós ouvimos aí o relato da delegada à frente desse caso. Resta agora muito sofrimento por parte dos familiares de Josilane e um único desejo: justiça. Que ele permaneça preso e que nunca mais ele faça esse tipo de atrocidade. Isso é muito triste, é um caso que repercutiu. Eu quero aqui parabenizar toda a equipe envolvida na condução dessa reportagem. Essa é a nossa reportagem da semana. Toda sexta-feira vamos trazer detalhes, casos que repercutiram aqui na nossa sociedade piauiense. Essa matéria completa e especial para você de casa ter conhecimento. É o nosso Piauí no Ar.